O Flamengo tem o título carioca nas mãos. A vitória por 3 a 0, protocolar até, sobre a equipe do Nova Iguaçu, deixou os comandados de Tite numa situação mais do que confortável. Um time que não sofreu gol algum durante toda a competição e que pode perder por 2, que ainda assim será o campeão. Ou seja, é muito, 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 muito pouco provável que ocorra qualquer surpresa, uma zebra nessa decisão. Mas vamos falar de algo mais além disso. O que que essa final pode ter representado? De que maneira ela aponta uma perspectiva interessante para o Flamengo desse ano? E que Flamengo é esse com o qual o torcedor terá que se habituar ao que tudo indica? Falaremos sobre isso aqui direto do Rio de Janeiro, né? Saí há pouco lá do Maracanã. Quem viu a live, né? A nossa live, percebeu que apagaram as luzes e não tinha mais condição de continuar. Então aqui a gente gravando agora esse vídeo que tem o patrocínio da Outsider Tours. Você pode programar a sua presença nos jogos do Flamengo na Copa Libertadores com a Outsider Tours. Isso mesmo. O Flamengo joga agora na terça-feira a estreia em Bogotá contra a equipe do Milionários, né? Jogo na Colômbia. Depois na outra quarta pega o Palestino no Rio de Janeiro, e a partida seguinte será no dia 24 em La Paz, na altitude de 3.630 metros aproximadamente, contra o Bolívar. E claro, depois receberá o Bolívar, receberá o Milionários e visitará na cidade, não sei se Santiago, né, mas no Chile, em local ainda indefinido, o Palestino. E você pode fazer todas essas viagens, você pode acompanhar o Flamengo, você pode comprar pacotes específicos e também pode programar a sua presença na final da Libertadores. A Outsider já tem o pacote. E se o seu time não se classificar para a grande decisão, que será na Argentina, problema nenhum. Você transforma tudo aquilo que pagou em crédito para uma outra viagem. E mais, no dia 1º de junho, vai acontecer em Londres a final da Liga dos Campeões. Eu estarei lá. Minha mala já está pronta. E você pode também marcar presença no maior estádio da Inglaterra, um dos maiores do mundo, um palco mais do que conhecido, para ver uma decisão entre dois grandes times, que ainda não sabemos evidentemente quais serão, mas na Champions League não tem time pequeno chegando à final, não tem time fraco chegando à final, é sempre briga de cachorro grande. E você pode aproveitar essa viagem até Londres para conhecer alguns dos estádios que você só vê nas transmissões da Premier League. Já pensou conhecer o estádio do Arsenal, o Emirates, o do West Ham, que foi o estádio olímpico durante os Jogos de 2012, o estádio do Fulham, na beira do Rio Tâmisa, o estádio do Chelsea, Stamford Bridge, tão tradicional, entre vários outros estádios da capital inglesa. Então você tem a oportunidade de fazer um combo aí, né? Uma viagem para acompanhar uma final de Liga dos Campeões e ainda por cima respirar um pouquinho mais de Premier League, né? Além, claro, de curtir uma das principais cidades do mundo, que é Londres. Então entre em contato com a Outsider Tours, você já viu aí o QR Code na tela, o link também está na descrição do vídeo, e aí você vê o melhor pacote para você, ok? Bem, a vitória foi protocolar, né? O Flamengo não fez um jogo de grande imposição, foi um jogo até bem tranquilo, o time não precisou correr tanto, se empenhar tanto, pôde fazer uma partida num ritmo bem cadenciado, né? Foi bastante para fazer 3-0, teve gol anulado, polêmico, o pênalti também foi bem controverso. O Ayrton Lucas foi tocado, é verdade, mas ele custa cair, então fica a dúvida, né? Deveria ou não marcar? Ah, pênalti não tem vantagem, mas houve força suficiente para derrubá-lo. Só que assim, a diferença entre os times era tamanha, e a vitória do Flamengo desde o começo do jogo era algo que parecia assim tão claro que nem adianta ficar discutindo muito isso. Acho que é uma bobagem, porque, claro, né, é uma obrigação do Flamengo vencer o Nova Iguaçu. E o time venceu, cumpriu esse papel assim, sem muito esforço. E é isso que a gente tem que começar a entender nesse time do Flamengo. Eu até falei depois do Fla-Flu 0-0 na semifinal que o torcedor precisa entender como pensa e age o técnico Tite. Mas o Tite também tem que pensar em compreender mais como é o Flamengo. Porque ele foi muito pragmático contra o Fluminense. Poderia ter usado mais no segundo tempo, buscado vitória. Se contentou com o empate 0-0 que o classificava. E acho que isso precisa também ser um pouco tema de reflexão por parte da comissão técnica. Cada clube tem a sua peculiaridade. E aquilo não foi muito a cara do Flamengo, não. Ainda mais numa condição favorável no Clássico. Já tinha vencido o primeiro jogo por 2-0.
Ao mesmo tempo, o torcedor tem que entender que com o Tite o time vai ser isso. É um time muito competitivo, de defesa forte, sofre poucos gols, cria situações, e aí continua o velho problema, que são as chances perdidas. Mas tem tudo para ser um ano de um Flamengo competitivo, de um Flamengo regular, um Flamengo sofrendo poucos gols, consequentemente deve perder poucos jogos. E sim, um Flamengo diferente do que foi no ano passado. Com relação ao time que encantou os rubro-negros, o time que gera saudades até hoje, que é o time do Jorge Jesus, há semelhanças, especialmente na pressão do campo do adversário. A pressão do campo do adversário é um ponto muito importante no conceito de jogo do Jorge Jesus, e o Tite também a utiliza. Não assiduamente, digamos assim, mas em momentos. Foi assim no primeiro jogo com o Fluminense, foi assim em alguns instantes da partida contra o Nova Iguaçu. E bastava subir um pouquinho a marcação, pressionar mais um pouco, colocar a bola no chão, trocar alguns passos, que o Flamengo criava situações. E aí o que chama muita atenção é o fato de o Vasco, grande rival do Flamengo, com significativos investimentos no seu time de futebol, feitos pela SAF, pela 777, ter feito 3 jogos contra o Nova Iguaçu, que é uma boa equipe organizada, mas é um time modesto, gente. E o Vasco não ganhou nenhum dos 3. Perdeu na Taça Guanabara, empatou o primeiro jogo semifinal quando merecia perder. O Nova Iguaçu criou tanto que o Léo Jardim, o goleiro do Vasco, fez 12 defesas. Gente, um goleiro fazendo 12 defesas num jogo, algumas dificílimas, a ponto de o Dorival Júnior, técnico da seleção brasileira, convocá-lo depois da contusão de Ederson, goleiro do Manchester City. Então, e no último jogo, né, quando se imaginava a possível reação do Vasco, novamente foi inferior ao Nova Iguaçu e foi derrotado de novo. O Nova Iguaçu foi para a final. Até escrevi no meu blog no All Sport sobre o risco que o Vasco correria se fosse, daqui, jogando daquele jeito, pegar esse time do Flamengo. No ano passado, o Flamengo meteu 4-0 no primeiro tempo, no confronto entre os dois. 4-0, depois não correu mais atrás. Então, jogando tão mal contra esse Flamengo tão regular, o Vasco correria o risco de sofrer uma derrota feia. Claro que nada seria certo, não estou dizendo que isso aconteceria com toda certeza, mas a possibilidade era real. Vejamos se o Vasco vai melhorar o seu rendimento, o seu futebol, agora no começo do Brasileiro. Mas foram jogos muito ruins. E o Flamengo funcionou como uma régua para medir ali, no caso o Nova Iguaçu, melhor dizendo, funcionou como uma régua. O time que se impôs contra o Vasco, ele contra o Flamengo só levou perigo alguns chutes de média distância. Mais uma vez, o adversário do time comandado pelo Tite não teve condições de criar muitas situações para entrar na área, em condições de finalizar. Então, esse deve ser o Flamengo desse ano. Competitivo, regular, levando poucos gols, consequentemente sofrendo poucas derrotas, mas um time, digamos assim, que mantém um nível de atuações, que deverá manter um nível de atuações, com brilhos esporádicos, mas muita regularidade. O torcedor vai ter que entender isso e aprender a saborear um outro tipo de enfrentamento e eventuais vitórias, ou muitas vitórias, quem sabe, dependendo aí do desempenho. É claro, a gente sabe que o time não foi devidamente testado, porque isso vai acontecer à medida que chegarem os jogos mais difíceis da temporada. Mas ainda assim, não é um absurdo imaginar esse Flamengo competitivo nesse ano, pelo bom começo no que seria uma pré-temporada, o campeonato estadual. E vejamos agora, no transcorrer aí da temporada, já tem terça-feira Libertadores, fora de casa. O Milionários não é um dos times mais fortes do continente, nem é um time dos mais fortes da Colômbia, mas é a competição importante que sempre traz surpresas. Vejamos se o Flamengo vai apresentar terça-feira em Bogotá essa segurança que a gente viu em alguns outros compromissos e na sequência da temporada de 2024. Esse vídeo tem um patrocínio da Outsider Tours. Você pode comprar pacotes da Libertadores, inclusive da final, e para a Liga dos Campeões, entre outros, com a Outsider Tours, que apoia o nosso trabalho aqui no YouTube. Entre em contato, link na descrição do vídeo, no QR Code, que você já viu aí passando na tela. Bem, no próximo domingo nós estaremos mais uma vez no Maracanã, né, na final do Campeonato Carioca, no Gold, fazendo a transmissão com imagens. Agradeço a você que fez parte de mais de 1 milhão de pessoas, de aparelhos, melhor dizendo, conectados simultaneamente na transmissão do jogo do sábado, desse primeiro, 3-0 Flamengo. Domingo tem mais, encerrando o Campeonato Carioca. Então, conto com a sua audiência no Gold. Depois do Gold, tem live lá direto do Maracanã. Mas terça-feira também tem live no canal, logo depois de Milionários e Flamengo. Jogo às 7 da noite, horário de Brasília. 9 e pouco, estaremos aí chegando para bater um papo sobre essa partida pela Copa Libertadores da América, tá?
E sempre destacando também aqui o Clube de Vantagens da S1 Live, nosso parceiro S1 Live. Clube de Vantagens, você pode participar. Confira. Clube de Vantagens da S1 Live. Concorra a bolões e sorteios de camisas oficiais por apenas R$ 9,90 por mês. Esse é o Clube de Vantagens da S1 Live. Toda segunda-feira tem o programa na área, 11 da manhã, no canal S1 Live do YouTube. Comigo, com Alain Bimadio e com André Rocha. E rola o sorteio de uma camisa oficial toda segunda-feira. O programa também acontece às quintas-feiras, então convido você também a fazer a inscrição no S1 Live e acompanhar o Na Área toda segunda e quinta falando sobre o Flamengo. Quero destacar também aqui embaixo os links na descrição do vídeo para o canal de cortes, clube de membros, curso online de jornalismo esportivo e também para o meu blog do UOL Esporte, todo dia um novo texto sobre futebol, além do Uso 360 que traz os produtos do canal, canecas, camisetas da Live Soft Open e outros temas com a promoção do mês de março ainda em vigor. E você pode usar o cupom Mauro para conseguir um belo desconto. É isso, saudações!